Eu? Eu não disse que vinha lhe trazer o dinheiro? Entra. A Salete está dormindo. Eu vou fechar a porta do quarto. Nós não podemos ficar no seu quarto? Claro. Vem. São 500 mil reais. Para você ir se mantendo enquanto não consegue um emprego. É muito dinheiro. Não quero. Eu preciso. Faço questão. Estou te pedindo. Fique com ele. Fernanda, eu tenho uma coisa muito importante para te dizer. Meu casamento com Helena definitivamente acabou. Sem volta. E eu queria saber se você... Queria saber se você aceita mudar-se daqui. E viver comigo numa casa bem grande. Onde pudéssemos ficar todos juntos. Você, eu, Lucas e Salete. Eu amei e amei a de mim muito mais do que devia amar. E chorei ao sentir que iria sofrer e me desesperar. Foi então que da minha tristeza aconteceu você. Triste quando se desfaz.